Grande raid! Ainda agora começamos? É loucura! Malta, mandem aí os ossinhos, por favor. Ora, aqui já está. E pronto. Ah, espetáculo! Maltinha, muito obrigado a todos por estarem por aí. Vieram provavelmente quase todos do Império Multimédia TV. Portanto, obrigado por estarem lá também e apoiarem o segundo canal. Embora seja com reruns, é bastante importante porque acabamos por ir tendo pessoal novo. E é essa a ideia. E eu acho que tem resultado. Pelo menos temos tido follows. Quase todas as horas temos tido followers novos. Limpinho, muito obrigado aí pelo teu follow nos dois canais. Espero que gostes e participes. Ora, vá falar aqui ao pessoal. WK, Juba, Mocas, Digas, Ragazza Dorian, Formiga, La Brujita, Takeaway, Gongas, grande emote ao WK do Chaves, grande Império Multimédia pela raid, muito obrigado. É o símbolo do Chaves, ó, Gongas. PT Lusa, Big Kiss, bom dia, bom dia. Vai dizer isto todos os dias, não sei o que é, mas ok. Wikaze, bom dia, está tudo bem? Barulho, muito obrigado aí pelo teu host. Juba, WK, PT Lusa, La Brujita, Ragazza, Lotz Pá, obrigado pelos vossos hosts, maltinha, muito obrigado. Hoje o voto no Discord já deu, ok. Ontem não deu para esta stream, porque depois, quando começámos no Império Multimédia TV, já funcionou. Pronto, estou a fazer já o download da stream de ontem, para ficar já armazenado também. Portanto, vamos fazer assim todos os dias, que é mais fácil, para não juntar muito. Algas, boas, boas. O Algas todos os dias chega aqui, bam, ponto de exclamação hoje. Hoje vamos montar esta máquina, já vou falar um bocadinho mais dela e dizer como é que funcionou. Cabeça cortada como sempre. Epá, pois, o problema é, para não me cortar a cabeça, eu tenho que ficar aqui. Ou então, tenho que levantar a coisa. Deixa-me lá levantar a coisa. Oh, chique, carinho. Mas porquê é que está ali aquela porcaria da webcam, mano? Mas cagando a bot, pá. Este streamer é um bot, meu Deus. Vou chegar-se agora, estou à frente disto. Vê-se a bancada. É, mais ou menos. Acho que devia estar um bocadinho mais baixo. É, man, eu não acredito que é outra vez o cliente do computador, que já é três vezes que ele me liga hoje. Hoje. Não é. É outro. Há de ser outro. Espero muito medo. O que vais fazer para o carnaval na live? À partida nada, mas... queremos uma live de carnaval. Ixi. Não estava a pensar sequer em tal coisa. Portanto, hoje à noite, acharam que vou chegar à parte de ligar a televisão. Seu malandro! Convém dormir? Ah, claro, convém dormir. Eu estava a brincar com ela, né? Este PC vai levar alguma placa grande? Não vai levar nenhuma placa grande. Nem sequer vai levar a placa gráfica. O cliente diz que já lá tem uma GTX. A disfarça de RAM. É. Era capaz de... se mandasse fazer um fato, gastasse para aí, sei lá, 200€ ou coisa assim, se calhar arranjava um fatinho de memória RAM. Hoje estás muito sério. Não, sou eu, pá. Estou um bocado cansado só. Mas bora lá. Então é assim. Belos joguinhos da Mega Drive, já lá vamos.
Ora, muito obrigado aí aos vossos ossos, já caíram os ossozinhos automáticos. Portanto, muito obrigado a todos, os ossos automáticos e os manuais. O que é que temos aqui? Este cliente, por acaso, já me tinha ligado ontem e perguntou: ai, tal, eu queria fazer a encomenda aí de um PC, mas eu preciso do PC para no próprio dia. E eu, pá, se me disser da manhã para a tarde, às vezes dá, mas o ideal será de um dia para o outro, caso não tenha alguma peça, alguma coisa assim. Ai, está bem, tal e coisa. Não disse mais nada. Hoje de manhã, faz uma encomenda no site e liga mais 10 horas, ainda eu não tinha o PC ligado, estava aqui a tirar o café. Bom dia, eu já fiz a encomenda do PC, é para ir buscar depois do almoço. E eu, ok. Striker, boas, como é que é? Tudo bem? E eu, então está bem, está a guardar a energia para logo à noite. Inep. Faz um sub-goal. DJ23, como é que é? Está tudo bem? Eu tenho o telefone a tocar outra vez, agora há de ser o que estavam a ligar há bocado que eu não consegui atender, né? Deve ser. É isso mesmo. Pedro, muito bem, bom dia. Bom dia, sou Pedro. Bom dia. Não sei, diz-me. Sim, sim, eu já percebi pela voz. Sim. Tapetes de rato cor-de-rosa. Oh, meu Deus. Pois, eu percebi que era para oferecer à menina. Pá, vermelho ainda há qualquer coisa, mas é que aqueles... É pá, com desenhos, meu. Pois, oh, tipos de desenhos. Claro que não vai ser corações, né? Eu acho que não tenho nada dessas, digamos, mariquices. Epá, já, mas isso vende-se muito pouco, isso vende-se pontualmente, já sabes. As marcas para estarem a fazer isso, não lhes compensa. Epá, eu acho que não tenho nada. Pois, eu acho que não tenho nada de tapetes, pelo menos cor-de-rosa ou coisa parecida. Vermelhos há vários, mas é com desenhos tipo relâmpagos e coisas assim. Já, claro, não é... Não é aquelas mariquices, pois? Tá? Então vá, Luís, força. Obrigado, obrigado. Vai. Corações nos tapetinhos. Oh yeah, baby! Ai, Luís, Luís! Por acaso não era para o Luís oferecer, era para o pai do Luís oferecer à mãe do Luís. Espetáculo! Pá, haja amor. Façam amor e não guerra. Oh yes. Ora então, live stream de dia 13/12 sendo downloadada. A voz do Tuna está diferente. Hoje está sensível. Primeiro o resto de setup. Diz, não é? Vou-lhe oferecer um tapete de cor-de-rosa, capa. Tapetes de rato cinzentos. Olha, não me lembrei. Tinha aqui. Tinha aqui aqueles mega ranhosos que havia antigamente. Quer dizer, eles ainda existem. Era só escrevermos, pormos aqui um coração com caneta da Stat ou whatever, estava feito. É o tapete especial Dia dos Namorados e não há outro. Era exclusivo. Queres ver os jogos de Mega Drive que estão ali? Espera, já lá vamos, já vamos tratar primeiro do resto. Estava a dizer... Pronto, o cliente já me ligou e eu dei-me só um segundinho, deixa-me ver quais é que é as peças. E eu, olha, não tenho esta motherboard aqui em stock, só tenho em armazém, não tenho o disco, só tenho em armazém, não tenho o processador, só tenho em armazém, mas se for para amanhã ou assim consigo mais facilmente. Ai não, que é para hoje. Ok. Então o que é que a gente pode fazer? Ah, veja qualquer coisa aí dentro desse género. Então, ele tinha pedido um 8700K, já não tem lógica irmos para a 8ª geração quando existe a 9ª, portanto, vamos para um 9700. Não vale a pena um K, porque não tinha cooler, nem o senhor tinha posto cooler na encomenda. Portanto, vamos para o 9700, que ele assim já tem cooler, tem gráfica no processador e tudo, embora ele aqui não tinha gráfica, mas assim a gente consegue já testar. O disco rígido, o cliente acabou de dizer, olha, deixa estar, porque eu só tinha NVMe, só tinha Kingston em stock, ele queria mesmo o Samsung.
não tem cá. Motherboard, o senhor tinha pedido uma Z390 daquelas todas XPTO com luzinhas e não sei o que dados. O que eu tenho em stock com 3 slots PCI Express é esta Gigabyte, igual ao que pusemos no PC do Phelps. Fonte de alimentação também era uma Corsair, mas por acaso era um outro modelo, mas vou-lhe pôr este. Eu tenho muita coisa em stock, mas é impossível eu ter aqui tudo, não é? A Bacalhau Man, como é que é? Bom dia. Tudo bem? Tudo bem contigo? Mais 16 GB de memória DDR4 3000 e a caixa Mummer TGM, daquelas com as luzinhas com RGB, etc. Se vocês fizerem ponto de exclamação hoje, vêm mais ou menos as peças, tá lá tudo. Portanto, retiramos já o disco. Mas temos máquina na mesma para montar e testar e ver se está tudo ok. À partida é pouca coisa, portanto será mais fácil de se ver. Chibuic, boas, está tudo bem contigo, mano? Golfs, eu acho que já te disse bom dia, mas se não disse, bom dia de novo, mano. TC Silvas, bom dia, tudo bem? Get Simple, como é que é? Grande abacalhau, man. É pá, sim, há pessoal com pressa, às vezes acontece o pessoal chegar, ai, dá, quero um PC para hoje. É pá, se desde que seja possível, eu faço, tenho todo o gosto em fazer, eu quero vender, né? Como é óbvio, eu preciso de vender, que é diferente, portanto é claro que faço a montagem assim de urgência. É claro que prefiro fazer as coisas com tempo, programar as coisas, até porque sou obrigado a passar este PC à frente de outros. Embora também o que tinha para montar, estou à espera que as coisas cheguem, portanto ia só adiantando o trabalho. Assim, acabo por ter que passar este PC à frente dos outros, porque o senhor quer para hoje, tem que ser hoje e pronto. Ora, dá a pensar se ligava já aqui a webcam de cima, mas já lá vamos. Vou metendo aqui o processador, meter aqui as memórias. Vou só meter uma memória de 16 porque o cliente pediu assim. Eu sinceramente colocaria já dual channel, portanto colocava duas. Dependendo do que quisesse, ou metia duas de 8 ou duas de 16. Duas de 16 pode parecer um bocadinho demais, porque estamos a falar de 32 GB de memória, e 32 GB de memória ainda é um bocadinho. Mas pá, trabalharia em dual channel, e dual channel é importante. Se paga taxa de urgência, sou eu, pá. Paga assim. Tenho que pagar qualquer coisita a mais, né? E qualquer coisita a mais. O problema é que eu cobro, por norma, cobro pouco da montagem das máquinas, né? Portanto. Mas por acaso hei de fazer uma tabela, mesmo a pensar nisso, taxa de urgência, mais 20 euros ou uma coisa assim, porque não é totalmente descabido, né? Tu chegas, olha, agora tenho urgência, ok, taxa de urgência, despacho-te para isto para hoje, mas pagas essa taxazinha. Quem quer, quer, não quer, aguenta-se. Single channel, é verdade, Pedro, estava mesmo a dizer isso, não sei se estavas-me a ouvir já ou não. Eu, por mim, nunca iria para pôr só uma memória aqui. Ou punha duas de 16 e mandávamos já para os 32 GB, ou punha duas de 8. Mas o cliente pediu uma de 16 GB. A gente faz da vontade, não é? Um 9700, pois. O cliente, por acaso, até tinha pedido um 8700K. Só que o cliente não ia fazer overclock e nem sequer tinha posto cooler nisto, portanto. Eu disse-lhe, então se calhar é melhor passarmos para um da nona geração, pelo menos já vem com cooler, né? Já está a ver o artista. Ah, isso também não diga, assim a máquina não está completamente descabida. Ele pode, por exemplo, daqui a ideia do senhor pode ser daqui a um mês ou coisa assim. Quando tiver mais alguma disponibilidade financeira, chegar e comprar outra memória 16. Aí eu acho que sim, tem toda a lógica. Porque ainda fica com dois slots disponíveis, dois para amanhã
que ele venha a dizer, ok, 32 GB já começa a ser pouco, quer 64, tem os slots disponíveis, percebem? Obrigado aí pelos vossos ouço, maltinha, muito obrigado. Como sabem, é importante. Se não sabem, ficam a saber, porque é mesmo importante para o cliente, para o canal e parar aos recomendados. Ele pode ter outra RAM em casa, também é verdade, ele disse-me que tinha gráfica, que tem uma GTX qualquer coisa em casa, portanto, pode ser, pode ainda lá ter, de outra máquina, que vai fazer downgrade à outra máquina, ou vai encostá-la, ou whatever, e assim, não vês que nem está a comprar disco sequer, também. Ele tinha pedido um 970 de 500 GB Samsung, mas eu não tenho cá isso em stock, portanto, de um dia para o outro consigo, mas já não dá. Digas, é 16 GB a 3000, não é? Eu aproveito assim, teste já. É, olha, aí está. O Digas vai comprar 4 destas. Leio sim, Striker, só um bocadinho. Então eu aproveito e teste logo. Vou já buscar outra, porque assim teste-te a memória. Ora, então vamos ver o que é que o Striker disse. Pipiriri. Leia a mensagem anterior. By the way, trabalho também numa empresa de informática e agora... Mesmo se um cliente com uma PS4 e deixou o FIFA lá dentro. Imagina o que vou fazer depois de arranjar. Jogar. jogar. Que coisa linda que tens aí atrás. O quê, VIP? Diz-me lá. O que é que tu gostaste de ver aqui atrás? Hã? Não estás a olhar para o meu rabo, pois não? Não, porque eu subi a câmara, que é para vocês não olharem para o meu rabo. Queriam vocês, seus gulosos. Não estragassem o vosso. Posto que é a linda Mega Drive. Mega Drive está aqui, estão aqui duas. Mas nem se consegue ver, está a barra... Está a cena, a barra em cima, acho eu. A Mega Drive, óbvio. nunca sabe, há gostos para tudo. Vê-se bem uma delas. Vê-se. A outra está por baixo dela. Portanto, vamos lá ver se não mandamos outra motherboard ao chão. Sim, outra motherboard ao chão. Deve ser dos primeiros clipes que foi feitos aqui em live. Foi uma coisa dessas. Já não se usa massa térmica? Então porquê é que não se há de usar massa térmica? Depende da utilização que tu fizeres à massa térmica. Se for para pôres à volta do pinis, para não friccionar muito, é capaz de não ser o ideal. Mas para pôr no cooler, sim, usa-se. E os coolers já vêm com massa térmica aplicada. O cooler de origem. Quanto é que custa uma Mega Drive nos dias de hoje? Se não me engano, devem andar na casa dos 40 e tal... 50 €, mas eu vou ter para vender, portanto, se me deres mais um diazito ou coisa parecida, eu sou capaz de ter isso no site. Sim, estou a começar aos poucos a tentar, além de tratar da minha coleção, colocar também no site algumas coisas desse género de retro gaming. A gente tem que se adaptar e o mercado da informática está uma bela coisa. Portanto, e como eu gosto muito de retro gaming, vou-me tentar agarrar um bocadinho novamente ao retro gaming. Ver se ajuda o negócio. Quanto custa formatar o PC? Não, nós fazemos isso por 40 euros.
já com os drivers todos instaladinhos, com as atualizações feitas, isso tudo. E bem-vindo, antes de mais, espero que gostes e participes. Se fores de perto, podes fazer esse trabalho cá, obviamente. Tiago, bem-vindo, espero que gostes e participes. Sim, se tens, se pá, se não queres, se não te queres desfazer dela, claro que deves ficar com ela. Portanto, eu vou recomeçar novamente a comprar consolas e jogos destes antiguinhos. Portanto, se alguém tiver alguma coisa dessas para vender, já sabem que eu estou novamente comprador. Isto vem solto porque esta caixa tinha ido para o fornecedor para repararem. Esta era a tal que não rodavam as ventoinhas. E veio de lá reparada. Eles bem que podiam ter preso o raio da ventoinha. Não sei porque é que ela vem assim, mas ok. Eu hei de me desenrascar. WK, se as pessoas forem de perto, tens noção que se me perguntam, era bom que eles viessem cá, certo? Pronto. Como deves ter ideia, né? Não vivo de caridade. Eu tenho que ter trabalho. Se não tiver trabalho, fecha a loja. Mas eu sei que tu sabes disso. E estás a tentar ajudar o viewer e fazes bem. Mas se a malta não sabe e se for de perto, eu agradeço, né? Não é como ao outro senhor que levou um timeout daqui, do canal, porque ele queria que eu lhe dissesse qual é que era o problema do computador, porque ele desmontou o computador, montou e o computador não se aguenta ligado. E ele queria que eu lhe dissesse qual era o problema do computador. Como eu não lhe sei dizer qual é que é o problema do computador, ele ficou muito ofendido e disse para eu não lhe atirar com a fonte. Piada à pala do clipe. Dei-lhe um time-out que não voltou cá, mas foi para o segundo canal dizer expulsou-me sem razão nenhuma, não sei quantos. Ai, foi sem razão nenhuma? Se ele estava a querer que eu adivinhasse, eu respondi-lhe. Disse que era difícil saber qual é que era o problema. Se ele não sabia fazer, o melhor era não estar a mexer. Né? Pá, adivinhar? Eu se adivinhasse, adivinhava o número do Euromilhões, meu. E podem crer que, olha, que já não estava aqui. Estava por gosto a fazer stream de um sítio qualquer do mundo com os meus testículos de molho. Sim, não vamos dizer asneiras nenhumas. Com os meus testículos de molho a cortir, a mostrar-vos uma bebida qualquer com um chapelinho bonito e pronto. Mais nada. Ora, meti o portátil a reparar numa loja há 2 meses para trocar o teclado. Entretanto encontraram outros problemas na motherboard. Onde se repararam a motherboard? Quando, ontem fui buscá-lo. Formataram-me os discos sem autorização e sem fazerem clones backups. E apareceu um risco vertical verde no ecrã. Reclamei e ficou lá para recuperar os dados. E ainda iam falar com o patrão para saber o que fazer ao ecrã. Se recusarem a reparar o ecrã, o que posso fazer? Isso não te serve de nada, ó Fel, sinceramente. Podes, mas... É que ainda por cima, essa situação do rapaz que ficou chateado por eu não lhe dizer, é que ele ainda por cima foi dizer que eu só quero é clientes, que não ajudo. Eu não ajudo? Vocês sabem, é que é mega mentira, fogo. Eu sou o primeiro a querer ajudar. É que se não fosse, epá,
Ele quer é clientes. Pois, eu também não estou aqui para fazer só de Madre Teresa de Calcutá, né? Eu gosto de ajudar. Mas... respondes à mesma coisa diariamente 9.999 vezes. Pois, e ainda há quem diga que eu não ajudo, né? Mas pronto, o rapaz não conhecia a stream. Ele chegou aqui de paraquedas, como se costuma dizer, e queria que eu lhe desse uma resposta. Eu, como é óbvio, não fui eu que desmontei o computador e voltei a montar, portanto eu não sei qual é que é o problema. Além de que eu também não estou dentro do computador, né? Pedro Zoro, antes que me esqueça, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Eu percebo que ele tenha ficado chateado com a situação. Agora, não tinha que estar armado em parvo, que foi o que infelizmente ele estava a fazer, né? Por isso é que eu lhe dei só timeout, nem lhe dei ban, dei-lhe só timeout de 10 minutos, que era para ele não continuar com parvoices. Ele decidiu ir para outro canal, continuar com parvoices, portanto, olha. Espero que tenha ficado contente. Eu não fiquei, sinceramente. Eu gosto de ajudar e gosto que as pessoas percebam que eu gosto de ajudar. Fosga-se, montei isto ao contrário. Oh, cagando a burro. Pus a ventoinha a mandar o ar para dentro e, como é óbvio, atrás não é para mandar o ar para dentro, mas sim mandar o ar para trás. Ou para fora. Estas ventoinhas também estão a passar. Ah, pois, Batatu, o problema é que agora levou o ban. Percebes? O problema é que agora acabou por levar ban. Ah, ok. Ele tinha aqui dois parafusos, a ventoinha. Só que estes buracos são um bocado ramelosos, porque isto... os buraquinhos são maiores. Do que o que deviam ser. E o parafuso, se der aqui um jeitinho, baza do sítio. Há pessoal que acha que isto é um trabalho comunitário. Epá, não deixa de o ser, né? Não deixa de o ser. Mas eu, se vocês não me ajudarem, se vocês não derem donations ou etc. Chubby, bom dia, tudo bem? Ou subs, ou bits, ou whatever. Eu faço 1 euro para isso tanto por live. Portanto... não é com 1 euro que eu me alimento, nem alimento os miúdos, nem para a casa, loja, etc, certo? Pronto. Não vos estou a pedir nada, estamos a falar, está bem? Antes de mais, é ban e ignorar o bacano. Mas acredita, Chibi, mexe comigo, fica irritado, meu. Fica irritado porque não faz parte da minha maneira de ser. Aliás, vocês sabem, alguns de vocês sabem... houve aí uma chatice com um membro que ele costuma passar por aí. Goalves, muito obrigado pelos teus 5 bits. Eu percebi a direta, Fónix. Aí um membro que costuma passar cá no chat. Já cá veio à loja, já o conheci pessoalmente. Mas houve um dia qualquer que ele teve um stress. Ele estava muito estressado com tudo. E reclamou com tudo e com todos. E toda a gente era estúpida. Quem gostava de futebol era estúpido. Quem gostava de tocar à corneta era estúpido, whatever. E eu senti-me na obrigação de lhe dar kick do nosso Discord, né? Whatever, estava a inventar, mocas. Senti-me na obrigação de lhe dar kick do Discord, não lhe dei ban, dei-lhe kick só, né? E aí, pessoal que sabe, que eu acabei por ir desabafar, dizer tipo: epá, tive que lhe dar kick. Imediatamente dei-lhe kick e fui avisar, dizer-lhe: olha, és bem-vindo para voltares a entrar. Aliás, isto até já aconteceu duas vezes, com duas pessoas diferentes, casos completamente diferentes.
És livre de voltar a entrar quando quiseres, estás à vontade. Foi só para parar aquela conversa, para te acalmares e voltares. Ambos voltaram, um deles nunca mais veio à stream, se calhar ficou mesmo chateado. O outro voltou, continua a dar sub, etc. Portanto, e o pessoal sabe, irrita-me e fico... Mas porquê, meu? Porquê? Enfim. Isto é porque és demasiado boa pessoa, pois? É que é mesmo. Sem som, estou nas aulas. Aulas? Oh, Chubby. Aulas? What? Ah, pois é, ele ia dar formação. O Chubby ia dar formação, ou receber formação, ou o que é que era. Era aí. Grande emote. Ora, não há nada que defenda o consumidor nessas situações. Epá, Fel, sinceramente, tudo defende o consumidor, tudo. Às vezes até demais, sinceramente. Mas, eu digo-te muito sinceramente, ok, o ecrã avariou, provavelmente é do ecrã. Mas eles não mexeram no ecrã. Percebes? Eles mexeram tudo na parte de baixo. Pá, pode ser que seja uma questão de mau contacto nos flex ou assim. Só um bocadinho, pessoal. Cliente. Bom dia. Bom dia. Olha, eu já estou para vir. Cada vez você mandou uma mensagem. E então, hoje tive uma oportunidade para... Ora, vamos chegar aos tinteirozinhos, né? Os 481, blá blá blá. Ora, 1, 2, 3, 6. Ora, isto dá 9 euritos. E a faturinha é com contribuinte, não é? A faturinha é com contribuinte, certo. Então, só um segundinho. Deixa eu ligar aqui o micro. Mais uma vez, bom dia, obrigadíssimo, força. Grande Wave super diversificada. Boas, malta. Bem-vindos a quem chegou por aí, entretanto. Já vi por aí o Dimsy a falar que ainda não tinha visto. Bem-vindos mais uma vez. O que é que a gente estava a falar? Por causa de ser boa pessoa, blá blá blá, e fico triste, sei lá, e dá-me... Fico mesmo a sentir-me mal com a situação, mas pronto. Let's go. LRP, como é que é? Tudo bem?
Em termos de... Em termos de... margens, lucros, etc. que a stream possa trazer. Quem faz stream sabe. Sim, agora como afiliados já ganhamos qualquer coisa da publicidade. Mas é mesmo peanuts, né? Como vos disse, eu faço para aí $1 ou coisa parecida por stream. Pá, já é melhor que nada. Mas não é daí que alguém se consegue governar, com certeza. Não é de certeza absoluta. Bom dia, Carlos, tudo bem? Sim, Dani Vich. Acho que sim, pelo menos. Digam-me lá a vossa opinião. Já agora fazei uma sondagem, que é para não estarem a responder com nomes e etc. Nova sondagem. E... Fonix. Tem calma, meu. Ainda não comecei a pulo de propósito, porque quero-vos explicar o que é que eu quero dizer com cada... uma dessas. Ora, 28989. Pronto, a pool diz. Deixem-me só acabar de passar o cheque, dia 14. A pool tem 3 opções. Uma delas diz sim. A outra diz não. Ora, 5, 6, 7, 8. Ora, 2, 4, 5, 6. Faltam 2 volumes. Outra diz não e a outra diz sim, mas queremos live a jogar. Oh, eu tive que abreviar porque aquilo não dá para escrever ali muita coisa. Está certo? Não está certo? Não. Então. Quantas é que eu tenho aí? 2, 4, 5, 6, 7, 8. 5 e 3, 8. Está certo. Não sabes contar, pá. Não, está tudo a chorar, estás a ver? É N para o som. Qual é a outra? Deve ser aquela de baixo. Sim, é. É, não é? Já. Já são 3 N para o som. Exatamente. Toma, boy. Mars Gaming, sim, tenho em stock. Sim. Sim. Dá 50 e qualquer coisa euros, o kit completo, com o suporte, com isso tudo. Só não tem uma boca para fazer aquilo. Uma boca para fazer aquilo! Não te posso dizer o que é, man. Estou em live. Tá bem. Então vá. Thanks, talk, sim. Vá, tchau. Ora, peraí.
Ah, me perdi outra vez. Ah, estávamos a ver da pool. Então pronto. Respostas, sim, se faz favor. Não. Sim, mas quero ver live a jogar. Pronto, é o que diz aí. Bora, maltinha. Temos 3 minutos para responderem. O que responderem aí, eu não sei quem é que respondeu. Portanto, se acharem que não, digam que não. Sem problema. Oh, gatuno. Não sei o que é que estás a falar. Ora, estás a abafar com o pessoal, ele tem loja. Espera. Deixem-me ver então o que é que o Ant-Cizer7 disse, antes de mais. Che, não sei. Ah, claro que sim, ainda ontem vi um gajo que só estava a pedir, por amor de Deus, para lhe doarem dinheiro. Lá não tem empresa à procura de trabalho, dinheiro fácil é fácil. Ok, não sei bem qual é que era o assunto, porque já estavam a falar de outras coisas. Como é que se responde no telemóvel? Barra, volt, espaço 1, espaço 2 ou espaço 3? Ninguém respondeu não, a sério? Sinceramente, estava à espera que alguém pusesse não. Mas ok, também não nos incomoda nada, né? Só vai para lá quem quiser, quem quiser... Pode lá estar, o pessoal vai de vez em quando lá falando na mesma. E sim, também quer fazer lives a jogar e vou fazendo por enquanto lá, portanto. Mas já agora gostava de saber a vossa opinião. E para já posso-vos dizer que está equilibrado entre o sim, se faz favor, e o sim, mas quer live a jogar. Eu não cabia já o R, mas acho que dá para perceber. Um para sim, dois para não. 3 para sim, mas live a jogar. É barra, volt, espaço, o número. Tem que ser jogar com um nível mais alto. É, não era nesta parte que eu fugia, que não era para mim. Bote! E bote! Gakushi, como é que é, mano? Está tudo bem? Shibui, se estiveres no telemóvel, já, tem que ser barra, volt, espaço a tua resposta. E assim já conseguem responder. No iPhone já aparece as pools. No Android ainda não. O DV Tuner é bom a levar medikits. Sabes, mocas? Adoro fazer de enfermeira no Fortnite. Já duas pessoas disseram que não. Não gostam dos reruns. Posso-vos dizer que basta não passarem lá, né? Mas. Já. Yeah. Serve para plantar bombas ou dar vida ao pessoal. Bem bom. Tu plantas bombas aonde? No Fortnite, meu? Ou será no CS? Também. No CS não dá para dar vida. Ah, pera. Ok. Então ganhou, sim, mas quero ver lives a jogar. Com 57% dos votos. Foram 16 votos que responderam isto. Sim, se faz favor, porque vocês são educados, não iam só responder que sim. Portanto, 36%. Foram 10 votos a votar sim, se faz favor. E 7% dos votos, ou seja, 2, colocaram que não. Portanto, foram 28 votos e só 2 colocaram que não. Portanto, acho que sim. Podemos continuar com os reruns. No Império Multimédia TV, que eu acho que também não incomoda ninguém. Se incomodar, basta também não verem. Basicamente. No CS. No CS, como é que eu posso dar a vida, ó calhau? Hã? Cliente, pessoal, só um bocadinho. Bom dia. Bom dia. Oi, falei consigo ontem por causa do rato. Trago-lhe aqui para você ver. Sim. Para você ver também o problema. É, já. Eu sei qual é que é o problema. Se fizer, liga, mexe assim o... Clean. Liga tudo aqui. Pronto. Há de ser para aqui, nesta zona. Não sei aonde.
Boas, pessoal. Era o senhor daquele ratinho que ligou ontem, que reportou um problema no cabo do ratito. Já é o segundo, por acaso, que temos com este problema. A ver se... Mas os ratos são tão fixe. É pena. É pena. Se for um problema efetivamente recorrente, é pena. Porque o rato é muito, muito porreirinho. Mas pronto, vamos testar depois logo. Se tiver com problema, vai para a garantia. E eu acredito que sim. Ora... Eu só votei porque disseste que ninguém tinha votado. Ah, tu votaste que não, ok. No CS plantar, no Fortnite curar, ok. Sr. Odio, muito obrigado aí pelo teu host. Ora, ainda nem pus a motherboard do sítio. Aliás, nem o espelho sequer está. Malta, é meio-dia. Daqui a bocado não tenho o PC montado. O cliente às 3 horas deve estar aí, portanto. Não é as urgências do hospital, mas às vezes parece. Agora a ventoinha chateia-me aqui. Opa! Ai! O que é que está aqui a chatear hoje? Como é que... Não sei o que é que consegui fazer, mas algo que se passa para aqui. Para já é o cabo da ventoinha que está aqui, com uma voltinha que estava a conseguir chatear tudo aqui à volta. A ver se isto... Ok, acho que já está a ficar no sítio. Já sim, senhor. Ora. Algo de errado não está certo. É por aí. Bom dia. Isto não entregas nada, meu. Não, sim, mas morra só duas. Esta taralhoca. Estou a trabalhar, também eu. A senhora manda vir, não precisa de uma cobrança. Tem que ter alguém em casa para receber e para pagar. Olha, espera aí que eu vou ver se vai para o Access Point. Ah, nem quis vir. Opa, vou-te dizer, tens uma coisa para mim, não é? Tem. Vou trabalhar. É pá, mas uma lata, vou-te dizer, não é? Vou trabalhar, também eu. Pá, já me aconteceu também o pessoal chegar cá, vir para levantar algo e não estar cá. Pois? Pois? Oh, mas aqui no site deles diz que está. E olha, mas não está cá nada. Pois? Olha, tive uma e a mestre. Um no moito. Já há moito, piquei, nada, CS Point. Ok, chegou ao CS Point, pica cá, já estás a ver que tinha lá a dizer que parece que era para retornar ao centro. Estás a ver? É. Eu tenho algum DCR para outra morada. Chego ao centro, sabes o que eles me disseram lá? Ah, isto é para vós outra vez para entregar namorado. Estou danadinho hoje para lá chegar, não está lá ninguém. Não está lá 49 ninguém. Para trás. Se o standard é só duas vezes. Pois. Estás a ver? Há logo quem cardou-se para trás. Pois? Então vá. Tchau, fica bem. Fica bem.
ano. Tchau, igualmente. Desculpem lá. Como é que é, Nautilus? Tudo bem? Limpinho? Safe, safe? Já apareceu aí alguma máquina com Linux? Apareceu um, se não me engano, mas não é muito normal. Como dá para ver, né? Em 16 anos apareceu-me uma máquina com Linux. Esse cooler, esse processador merecia um coolerzinho melhor. É pá, pois, mas o cliente até tinha pedido um 8700K que nem cooler tinha. Era um bocadinho mais arriscado, né? Ok, Ice. Isso é bom de saber. Faz um implante, Seródio. Ai. Watch time. Nove dias. Estás lá, Serúdio? Estás lá. Estás no top, de certeza absoluta, dos watch times. Pá, eu no 9700 também colocaria sempre um cooler melhorzito, mas aí está. Isto não fui eu que escolhi, portanto. Mas garanto-vos que funciona bem assim também. Isso é certo. E é melhor do que os coolers da AMD. E isso também é certo. Os da AMD já foram bem piores, agora estão bem melhores. Mas ainda não conseguem chegar aqui ao nível dos da Intel em termos de performance, ruído. Acho que não. Só se for aqueles de topo deles, sinceramente. Tens os bots à tua frente. E tens-me a mim também. Ah, ok, sou um bot. Tens-me a mim também porque eu estou lá. Porque eu por norma tenho sempre aberto lá à frente. Para quem entra perceber que não vê ali ninguém, mas eu estou no ecrã, portanto. Eu costumo é dizer, a pessoal são um bocadinho cliente e as pessoas lá à frente dizem ok. Ei. Quem entra percebe que há uma razão para estás a fazer figuras tristes. Exatamente. Desde que não entre uma senhora e eu esteja aqui com o corrimão na mão e ela esteja a ver, né? Está-se bem. É, Nautilus, é super safe mesmo. Super safe. Mas o da origem não é nada mau, nada, nada mau, posso-vos dizer. Então, eu tenho um i5. 2500K no processador que uso aqui na loja e tem com o cooler de origem. Quantos anos é que aquilo tem? 10? Para aí? É da segunda geração? É segunda ou terceira? 2500K, não tenho certeza. Pelo menos 10, né? Pois. Com um corrimão desse tamanho, elas até fogem da loja. É para fazer uma espetada. Sou eu, pá. Sim, dá para espetar várias.
E uma espetada. Donut, olá, bons dias, desde Belfast, na Irlanda do Norte. Estás longe, pá? Estás a trabalho ou moras aí? Moras aí? Bacana. Minha caixa está à escura, estou triste, não sei o que fazer. Quero iluminar aquela porra, nem com as ventoinhas, a pobre da gráfica está às escuras. Metes uma fitazinha de LED, uma fita deste género. Esta é arranhosa, né? Mas algo dentro deste género. Ora, já liguei, só... Ah, já liguei ali. Tenho que desligar daqui. Só um bocadinho, pessoal. Minutinho. 30 segundos. Bom dia, Marco. Tá? Tchau, obrigado. Ui, o que chegou aqui, ó, mano? Malta, hoje é dia dos namorados. Não há para aí ninguém que me queira oferecer isto. Eu posso ser vosso namorado. Não? Tentei. Pronto. Ninguém me quer oferecer. Donut, muito obrigado pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Isso é uma placa grande. Muito grande, sim. É pá, eu queria mostrar o raio da fitinha LED. LED? Tenho que desligar isto e voltar a ligar aqui. Eu a ter este trabalho todo para mostrar a fita. E o Nautilus diz assim: ai, tal, vou ver uma no AliExpress. Se fosse passear, fazias melhor figura. Hã? É ou não é? Pronto, esta é azul só. Mas há. Mas temos aí umas da casa. De outras cores e etc. Eu ter este trabalho todo para ele me dizer que quer comprar no chinês. Yeah, esta é azul. Cheiro ao Prado, então. Vais implantar uma pilinha. Ai, que mauzinho. Estou a brincar contigo. Espero que esteja tudo bem. Que seja algo simplesinho. Está bem, mano? Vais meter um suporte de copos na perna. Já é pão de cada dia, já vai ser... Fosga-se, a sério? Alex Kidd, como diz o outro, vai trabalhar malandro. Estava a brincar. Isto tem dono, isto não é para mim e nem... Dispensa, é pá, é o que eu jogo, sinceramente, já a 2080 Super já é muito overkill mesmo, muito overkill. Eu estava a brincar, como é óbvio.
a dizer se alguém me queria oferecer aquela placa Zorra. Ora, power, já está, power button, agora, power, reset, HDD LED e power LED, e está feito. Ora, cabo, está feito, não temos gráfica para meter, não temos discos para meter, portanto, só nos falta o cabo cá para cima do processador. Ora, deixa lá ver então. Mas esse canhão também eu queria. Olha, vai trabalhar, malandro. A perna não cresce, então faço alongamentos. Ah, Chile, ainda vou aí à loja meter uns LEDs na perna. Au! Easy, eu trago pão duro com lembrança para vocês. A que está em falta numa ou outra compensa para as meninas. Ai, malandro! Não tens um corrimão como o do Tuner. Mas o Rules tem! Grande corrimão. Não, epá, olha, corra tudo bem, Nautilus. Corra tudo bem, mano. Ora, vamos enfiar este monte de cabos para aqui para dentro. Depois logo arrumamos e juntamos estes cabinhos aqui para ficar mais bonito. Bonito, bonito! São as pirâmides do Egito. Ora, pôr os dois parafusinhos que falta na motherboard. Bom dia, pipoqueira. Tens de fazer um emote de uma pirâmide. WK, o problema é que estamos no limite dos emotes, meu. Não consigo pôr mais emotes como parceiro. Só temos 5 emotes, portanto, não dá para pôr mais. Aliás, ao todo já temos 10 emotes. Ao todo já temos 10 emotes. Rumo a afiliado. Afiliado já estamos. Agora falta é partner. Esse é que está difícil. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Porquê que não me aparecem aqui os emotes todos? Tenho que ir direto ao canal para me aparecer os canais todos. Os coisinhos todos. Já. Yeah. Estes não aparecem no gestor de transmissões. No total já temos esses 10 emotes. Sim, eu percebi. Só falei por estar sempre a dizer isso. Eu percebi. Eu percebi. Eu costumo dizer outra coisa, né? Como vocês devem perceber, eu costumo dizer outra coisa. Mas pronto. Não convém. Portanto, dizemos que é as pirâmides do Egito. Então, meu, se é tudo falta de jeito para enfiar o conector no sítio.
Quando um gajo não sabe dançar, diz que é o chão que está torto, né? É mais ou menos isso. Ou que as outras coisas atrapalham. Também pode ser. Grandes emotes. Todos eles, os emotes que têm a minha tromba, todos eles foram retirados de clipes. Ora, então vamos lá pôr isto para o lado. Vamos verificar se funciona. Depois vamos aproveitar, testar logo a memória para o Digas. Porque ele teve a sorte de comprar uma memória igual a esta e vinha completamente morta. Ou então estragou a ele com aquelas patas de urso. Se calhar foi. Já temos ventoinhos. O homem deve estar a chegar. Olha. Já apita. Será que temos outra memória daquelas danificadas? Isso aí é que era uma pontaria. Aí queria dizer que não eram as patas do urso do Digas, eram as minhas. Tenho o telefone ali a tocar, vou só buscar o telefone, entretanto vou já ir trocar as webs. Ou então não, vamos ver da Mega Drive agora. Portanto, se calhar não chega a desligar as webs. Espero muito medo, bom dia. É o próprio. Tudo. Exatamente, está mais ou menos na mesma. Já falei com eles para se fazer o avançar com essa situação, mas ainda não está implementado. Só estão ainda em averiguações para ouvir a fazer. Portanto, provavelmente próximo mês, correndo tudo bem, tá? Sim. Ok, tá. Então vá, obrigado, força. Ah, o Digas disse Morim. Ok. Ora, esta está ok. Então, tirar a webcam daqui. Este já o tínhamos experimentado no outro dia, não foi? Que o Virtua Fighter já o tínhamos experimentado no outro dia, o Virtua Fighter 2. Ora então, vamos desligar esta memória, que esta já vimos que está aparentemente a trabalhar. Vamos voltar a testar esta. Eu acho essa caixa tão gay. Também podes trocar as luzinhas. Se não gostares assim, podes pôr diferente.
Continua a apitar. Portanto, ou esta memória deve estar mesmo danificada. Ora, tirar aqui o Virtua Fighter também, que ele já estava testado. Há memórias novas virem danificadas, meu. Oh, J-Skill. Tu abre a pestana, meu. Aqui a dar uma limpeza só mesmo por descarte de consciência aqui dos contactos, né? Vá ver. Mete-lhe um tero e meio de ramos. Nem tenho essa disso tudo para fazer. Minha rica Phantom 420, ramo com os poros. É nova. Mas, pá, pode estar amarada. Aliás, tudo indica para que ela está amarada mesmo. Está de certeza. Ora, esta é para o Digas, esquerda para o Digas, direita para a RMA. Direita para a RMA, esquerda para o Digas. E agora mandava-lhe a memória marada outra vez. Ai, ai. Era ganda jabardice, não era? Não, Gakushi, não é problema de juntas, é pá, acontece. Mesmo as cenas novas às vezes podem vir com problemas. Por isso é que eu prefiro, sinceramente, ser eu a montar, né? Porque imagina que eu vendia as peças ao cliente, sendo o cliente aqui de perto, né? Pá, pode acontecer, né? Se o cliente é daqui de perto, eu prefiro fazer a assemblagem eu da máquina, porque assim verifico que a memória está danificada. Pronto, esta está ok. Se fosse de longe, pá, o cliente também é rápido, meu. Pega numa memória, envia a memória, nós recebemos a memória, está variada, mandamos logo uma nova. Portanto, também é na boa. Yeah, acontece, meu, acontece. Pode acontecer com toda a gente, meu. Agora, dizer que a culpa é da loja é que isso é impossível, né? Porque nós não andamos a testar o material antes de o vender. A não ser que sejamos nós a assemblar o material, né? Não, tu dizes jogos Game Boy. Isto é Mega Drive, meu. Ora, vamos testar então a Ariel e a Pequena Sereia. Ou a Pequena Sereia. Acho que a Ariel não lhe apetece. Pá, temos aqui já uma latinha de ar comprimido. Mas aquilo é tão frio. Bom dia, obrigado. Ah, já está a bombar. Só ali tirar as cartas ali de cima do balcão. Olha, bacana, chegou uma ceninha que me estava a fazer falta. Olha a pequena sereia! É por isso que gosto da Mega Drive.
Se o jogo não dá, dás duas bufadelas e ele começa a dar. Exatamente. Level 1. The Reef. E ela manda cada escarreta. Não é, é com a mão. Whatever, tá a bombar. Então, vamos buscar o meu telemóvel, que não está aqui. Que é para o adicionar à coleção. Quem quiser ver a coleção atualizada, já sabem, ponto de exclamação retro. Isso demora um bocadinho a sincronizar, portanto o jogo da Ariel não vai estar aí ainda. Ainda tenho muita coisa por adicionar, consolas, etc. Mas já lá estão algumas. Este jogo completo supostamente vale 19 dólares, mas atenção, 19 euros. Mas atenção, é a versão americana, nós não temos a versão americana, portanto às vezes a versão europeia vale muito menos do que a americana. Não me perguntem porquê, que eu também sinceramente não sei. Olha, este Jurassic Park, por exemplo, não tem o manual. Saber para começar a adicionar os meus, até é mais fácil procurar os jogos. Pois é, Batatune, é mesmo. Mas atenção, só podes escolher uma plataforma grátis nesta plataforma. Só podes escolher uma plataforma nesta app. Depois tens que pagar as outras. Podes desbloquear logo todas, podes desbloqueá-las logo todas por 25 dólares ou 25 euros. Mas eu já experimentei mais plataformas, muito sinceramente. Skazi, como é que é? Bom dia, tudo bem? Já experimentei mais apps. A que eu gostei mais foi esta, só que pronto, teve esse problema de ser pago. Eu ia pagar, mas por acaso não paguei, sou muito sincero. Consegui que me arranjassem uma versão de teste. Oh, Dino Parvo, deixa-me! Graças! Ah, ok, o gajo leva com uma granada. Ah, mas ficou a dormir. Ok, não matei o bichinho. Acho bem. Coitado do bichinho. Agora anda aqui a saltar e a largar granadas. Ah, ok! Olha, estes pequeninos também estão a atacar. Maltinha, cliente, só um bocadinho. Já. Bom dia. Olá, bom dia. Olha, vim a buscar a bateria de minha telefone para cá. Sim, manhã, já sei. Exatamente. Já sei. Sim, que a bateria não está, não é? Ainda não. Vamos à espera da peça. Finalmente já mandaram outra vez. Vamos lá ver se desta vez vem certa. Okay. Já comprámos 3 vezes a mesma coisa. Incrível mesmo. Tá, obrigado, boa tarde, força. Assim, Batatuna, ainda fica um bocadinho carito. Mas eu depois posso te recomendar outras se quiseres. Ora, isto é Jurassic Park. Este é o primeiro. Tap Game, Card e Box. Não temos o manual. Jungle Book.
Ora, Jungle Book. Será este? Está completo. Headgame. Manual. E tudinho. Hoje, Pedro Correia, como é que é? Tudo bem? Zazmak, é uma boa board, meu. É uma boa board. Mas vai comprar lá agora? Vê se não te justifica dares mais um bocadinho para a 390. Se queres que eu te veja o preço disso, eu posso ver. Mandas mensagem aí no Discord ou um sussurro por aqui pela Twitch. Já a tens há 2 anos. Então estás a pedir feedback de algo que tu já tens? Se já a tens e está boa e estás contente com ela, estás bem servido. Não? É uma boa board. Se atualizares a BIOS, podes inclusive continuar a utilizar essa motherboard com um processador da nona geração, sem problema. Pois, mas algo que não está bem no teu computador não quer dizer que seja a board que esteja com problemas, percebes? Este jogo estava a arrancar, mas depois não estava a funcionar. Dizia ali o Produced by e depois não passava. Pronto, agora já está ok. Sim, claro que podes dizer, mas não está bom, mas qual é que é o problema que estás a ter? Stressing, boas, está tudo bem contigo? Pedro Correia. Grande Pedro Correia. Está tudo bem contigo também? Está a disto dele. Boas, boas. Grande arroz com douradinhos no forno. Olha, tenho fome. Pois é, amanhã já é sábado, meu. Amanhã já é sábado. Amanhã temos a live stream às 11, das 11 à 1, a normal. E depois, da parte da tarde, temos novamente live stream de casa. A semana passada fizemos, estivemos a fazer umas entremeadas e a falar. Esta semana vai ser diferente, mas posso-vos dizer que não vou fazer comida, mas vocês vão gostar. E uhul! Guerrei-me numa liana e estou todo contente. Entretanto, já sabem, continuamos com os reruns então no segundo canal. E o jogo é divertido. Andamos para aqui aos pulos a apanhar maçãs e não sei o quê. Ah, cobra do caraças! Larga-me. Muito giro. Continuamos com os reruns no segundo canal. Portanto, se quiserem estar por lá, podem estar. Vão ganhando na mesma lá os pontezinhos de canal também naquele. Além de os ganharem aqui, também podem ganhar naquele. Mais horas durante o dia. Portanto, é de aproveitar. Ora, temos aqui um Sonic. Eu Sonic já o tenho. Mas este ficará para vender. Estando ok, né, à partida. O bom dos jogos Mega Drive é, por norma, está sempre tudo bem, meu. Sempre. Wolf, como é que é? Está tudo bem? Stressing. A dizer que Super Andrade não faz nada? Se calhar não faz. Hora de almoço, vim cá fazer a visita. Pronto, muito obrigado. Muito obrigado pela visita. Ora, domingo vou a uma competição de caiaque. Na Amora contra 500 atletas, estou lixado. Não estás nada, meu. Estás nada, meu. Está ganho. Let's go! Ganda Sonic. Epá, a webcam está um bocadinho para o lado. Não é que vocês vejam grande coisa. Também temos que ver se conseguimos resolver esta situação. Só aqui para testes, porque eu quando fizer retro gaming para o pessoal ver...
eu não vou fazer retro gaming assim, a filmar a televisão com zero qualidade, né? Como é óbvio. Agora só devo conseguir voltar a ver lives dia 24 e vou perder esta stream especial. Podes ver, já, podes ver nos reruns ou podes ver... Eu este Sonic se calhar não o ponho ali. Ou podes ver na VOD, claro, né? Ora, Mortal Kombat 3. Ainda vou ter que fechar esta caixa antes da uma hora, que é para ver se às 3 está pronto. Ou então venho um nadinho antes também, que por norma venho, se não me distrair agarrado ao jogo ou coisa parecida. Liuskill, como é que é? Tudo bem? Já montámos, está aqui, meu. Tá, já está montadinho. Stressing, muito obrigado aí também pelo teu host, Entropic. E toda a malta que deu grandes hosts. Ah, este também não gosta. Aí está os conectorzinhos, tem algum pósito e tal, portanto já sabem, é só dar aquela limpezazinha dos conectos. Às vezes uma Supradela é mais do que suficiente. Mas pronto, se for para fazer o trabalhinho como deve ser. Se forem jogos que tenham, que dê para gravar, tem inclusive de trocar a pilha dentro do jogo. Está bem? Se ganhar, depois celebramos aí no Pinhal Novo. Williams Entertainment Inc. There is no knowledge that is not power. Midway presents Mortal Kombat 3. Já vamos no Mortal Kombat que 10, né? Ok. Por acaso pensava que era o 10. Onde é que está o Sub-Zero? É o que eu costumava jogar sempre. Onde é que ele anda? Eu nunca gostei muito de Mortal Kombat, muito sinceramente. Acho que o Sub-Zero ainda nem existe aqui. Uma gaja com 4 braços e grandes coisas. O som disto é mesmo aquela maravilha. Mais do mesmo. Já gostei do 9 e depois 11 o ano passado. Ok. Tem Sub-Zero, não tem? É máscara. Ah, ok. Por isso é que eu não o detetei. Esta senhora tem sangue verde ou coisa parecida. Mas tem grande afio dental. Não joga um pirulito a isto. Jax wins. Então está bem. Este Mortal Kombat não tem manual e a caixa está em muito mau estado. Eu vou meter a informação que tenho em caixa, mas eu acho que dá para pôr notas. Vou colocar caixa em mau estado. Ora, Mortal Kombat 3. Endgame. Cartão e caixa, Dan. Ora, notas. Caixa em mau estado. Só confirmar se já agora essa informação ficou lá ou não, onde eu escrevi.
E a caixa em mau estado. Ficou assim, senhor. Temos aqui um jogo que, por acaso, já tínhamos os dois. Isto é o... Tem dois jogos. O Mickey Castle of Illusion. E tem o Quackshot Staring Donald Duck. Por acaso, tínhamos os dois. Portanto, não sei bem se fico com os dois em isolado ou se fico com este dos dois jogos. Se calhar fico com os isolados e vendo este. Tonecas, como é que é? Tudo bem? Mas o que é que jogas bem? Não disse asneira nenhuma. Viram bem qual é que é o dedo? Ahá. É o meu lutador preferido, aliás, na LGW levou toda a gente na boca com ele. Foste para lá limpar os rapazes, pá. Boa, Jota Pereira, como é que é? Está tudo bem? Está tudo, tonecas. What the fuck, que imitação igual. Imitação do quê, Alien? Alan, CR10. Só para mostrar o anel do amor. Lás uma consola, gastaste no stand. E nem convidaste. Tchim! Eu também estive lá sempre ocupado, não é? O jogo do Donald é uma imitação. É imitação de qual? Como é que trocamos de jogo? Ok, isto é o do Mickey, ao capa. Não, tu imitas bem a voz do Donald. Ah, sim. Stressing, fica bem, obrigado. Rules, como é que é a grande Rules? Pronto, grande Mickey, está a funcionar. Agora, eu não percebi se escolhi o jogo sem querer ou como é que trocamos de jogo. Rules, que foi, Dorian? Ah, é aqui, ok. Aqui escolhemos o jogo. Portanto, já testámos o Mickey. Núria, como é que é? Tudo bem? Nada, Sr. Donald. Ok, pronto. É bem, Strike. É bem. Tens um giveaway para poder participar aqui destes. SteelSeries 5HV3, mas tu preferes fazer grandes apostas de 1000 tuners. Olha, 1000 tuners dava para 5 tickets. É um disfarce de Donald para o carnaval. Ah, mas isso eu vinha. Eu adoro o pato Donald, portanto. Eu devo ter para aí umas 100, 200 revistas de banda desenhada do pato Donald. Mas eu cada vez que experimento este jogo tenho que levar na tromba ali do rei do primeiro cato. E a seguir levo do... Como é que se chama este gajo, grandalhão? Não me lembro o nome. Eu este tenho que ver se aparece na aplicação individual ou não. Outro Sonic. Os Sonics estão a crescer. Toda a gente tinha um Sonic, né? Quem tinha esta consola tinha que ter um Sonic. É daqueles jogos obrigatórios. Não é o Pluto. O Pluto é o cão do Mickey. O outro grande, o que não gostava do Mickey, isso. Mauzão. Já compraste duas entradas, Rules? Fizeste-o muito bem. Sonic! European Club Soccer! Quais Fifas, qual quê, pá? Isto é que é ganda game. Number of players. Só quero um jogador. Dá para jogar 8? Como é que dava para jogar 8? Jogam 2 de cada vez, né? Pronto, deve ser. Vamos aqui mesmo. Standard Liedge. Não interessa. Uma coisa qualquer. European Cup. Yeah, é isso mesmo. Sonic tem de ser obrigatório. Claro. Quem tinha uma Mega Drive tinha que ter um Sonic, né?
Vamos mesmo em 4-4-2, não interessa. Bora, bora! E o árbitro, vem que... O árbitro vem com a bola aqui. Então digas. Fazes nada. Estou-te a ver. Oh, meu Deus. Não te consigo ouvir. Anda lá aqui, vá. Hã? Ah, estás ali o chato. É, querias tu, Nena? Querias tu também estar aqui a jogar? Também passa o dia a jogar. Algas, como é que é? Tudo bem? Obrigado aí, Algas. Muito obrigado aí pelo teu sub. Muito obrigado pelo apoio, mano. Ia-se frente. Ora, já lá vamos. Então vamos agora aqui para... Outro Sonic. Então vai, vou trocar aqui a memória ao Digas para ele não se demorar. Não queres o suporte então? O suporte? 79? Ah, sim, isso faz, na boa. É? Mas não sei quando é que consigo vir cá de perto. Está bem, sim. Eu já testei essa, está a trabalhar. Tem aí a outra que testei não estava boa. Também testaste outra que também não estava a funcionar. Eu tirei duas. Uma para montar no computador. E outra para ti. Yeah. Uma delas era a que montámos no computador, não estava boa. Pois, aquela também não. Vê lá. Tentei tudo. Nada. Aquela apita, como só tinha uma. A minha não apita porque não tinha coluna. Pois. Vá, tchau, força, fica bem. Pois. Tchau, fica bem, obrigado. Pronto, já trocámos a memóriazinha ao Digas. O Sonic também aparentemente está bom. Algas, mais uma vez, muito obrigado pela tua ajuda, mano. Muito obrigado pela tua subscrição. Somos neste momento 52 subscritores. É o Pito, o Bafo de Onça. É isso mesmo, PT Lusa. Muito bem. Obrigado. O Digas precisa trocar a memória. Já foi. Epá, já. Não há melhoras para aquela memória. Ele adquiriu uma memória e estava variada. Acontece. Outro Sonic. Para vender. E agora temos aqui um Aladdin. Portanto, Sonic já temos uma patada deles, né? Agora vamos então adicionar aqui o European Club. European Club Soccer. Este jogo não vale um pirulito. Completo vale no máximo 6€. Headgame, manual, box. Há muitos jogos que não valem nada. Ou quase nada, entre aspas, né? Ora, vamos aproveitar. Metemos já aqui o Aladdin, que ele já vimos que ele está a trabalhar. Aladdin é com um L e dois Ds e eu estava a pôr com dois Ls. Está completo, certo. Done. E close. Não tínhamos ainda. Já há algum tempo que não acontecia, né? Já há algum tempo que não acontecia. Eu tenho posto o microfone a carregar todos os dias para isto não acontecer. Porque duas lives seguidas ele não se aguenta. Perde a energia. Olha, já vou queimar as patas. Mande-me uma maçã nos cornos. Isso mesmo. Então, meu, agarra-te à corda. Bem, o Aladdin também está fixe.
E eu acho que já o adicionei. Já adicionei. O único que não adicionei é que este. Esta edição especial. Que isto será o quê? Disney Collection? Já, yeah, é isso mesmo. Disney Collection também está aqui. E torna-se mais barato estes dois jogos juntos do que separados. Mas isso é o normal. Para colecionadores, penso que seja normal que isso aconteça assim. Bem, vou ver se fecho aqui este computador, não é? Tenho que arranjar também uma solução bacana para a gente ver o... aqui as consolas, quando andamos aqui a testar, etc. Também se tem que arranjar aqui uma solução bacana para isso. Mas pronto. Oi, esqueci-me que eu estava preso. Já ia para aqui. Tens de colocar o mic off. Fala, fala e não diz nada. Pronto, está bem. Pá, temos aí uns quantos, mas sim, esse não está, não. E tiro qual? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. São 25. O Keck W deve ser o que é mais usado. Single, como é que é? Tudo bem? O da boca grande. O Omega Lul. Há vários. Há vários com a boca grande. Mas deve ser esse com a boca completamente escancarada. Ya, yeah, o Omega Lu. Ora, by the way, alguém usou os pontos de raio 2? Não, Dorian. O que temos estado a fazer agora, e hoje ainda vou fazer, mas se calhar depois para amanhã ou assim a gente pode ir para o outro lado. Estou a mandar a malta para o segundo canal para dar a conhecer o nosso segundo canal, percebes? Por enquanto é assim que tenho estado a fazer. Arranquei daqui o coisito. Master, como é que é? Tens fome? Eu também. Ok, Dorian. Guarda para amanhã, ou sim? Pá, subscrevi por descobrir o canal na semana passada e estou a curtir o continua o bom trabalho. Muito obrigado, Algas. Muito obrigado pelo teu apoio. Se o pessoal fosse mais gente como tu, com certeza teríamos mais apoio e até dava para fazer outras coisas. Mas pronto, vamos andando, vamos aos poucos tentando melhorar dentro das possibilidades. Em vez de gastar a guita para as flores, pá, a dama fica para o sub. Epá, também trata bem a dama porque elas também merecem. Também merecem. Master, muito obrigado aí pelo teu host, embora seja já uma hora. Tenho o telefone a tocar, eu acho que lá não vou chegar a tempo. Porque eu estava aqui a falar com vocês, mas vou tentar. É o senhor Joaquim? Ainda não fiz as contas a mim. Estou a acabar a máquina, portanto, mas mais às 3 horas, às 3 horas estará despachado com certeza, como tínhamos combinado. Sim. Era o senhor outra vez deste computador.
para perguntar quanto é que tinha ficado o computador e etc. Ora, então vamos continuar aqui com os reruns. Já sabem. E maltinha, vamos então para o segundo canal, Império Multimédia TV. Quem quiser lá ficar, pode lá ficar o tempo que quiserem. Amanhã, já sabem, temos live aqui das 11 à 1. O objetivo do segundo canal é esse mesmo. É apoiar este canal e trazer pessoal para cá. Temos tido muitos seguidores lá também. A ver se o pessoal que lá está vai mandando o pessoal para cá. E isso. E muito obrigado a todos pelo vosso apoio, pela vossa ajuda. E mais uma vez, muito obrigado. Algas, obrigado mais uma vez. E porque é que eu me estou a ouvir? Não me quero ouvir, não me quero ouvir, não me quero ouvir, não me quero ouvir. Algas, muito obrigado mais uma vez pelo teu sub. Algas, muito obrigado mais uma vez. E ao Goalves pelos 5 bits. Acho que foi só isso que tivemos hoje. Além dos subs e da vossa fantástica companhia, que é sempre o melhor. Está bem, malta? Muito obrigado. Epá. É muito difícil me estar a ouvir. Maldinha, muito obrigado e até logo, fiquem bem. Amanhã já sabem, temos duas lives. Uma. Amanhã já sabem, temos duas lives. Uma da parte da manhã, normal, das 11 à 1. E depois temos da parte da tarde, que ainda não sei a hora ao certo, mas eu amanhã digo-vos. Mas provavelmente vai ter que ser, se calhar não muito tarde, se calhar dá para as 4, 5 horas. Mas depois a gente confirma. Tropa, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Vamos lá para o raid, maltinho. Obrigado, até amanhã. Eu vou passando no outro canal na mesma também e dizendo olá e respondendo a alguma dúvida que vocês tenham. Portanto, quem quiser passar por lá, se quiser colocar alguma dúvida, se eu conseguir, eu vou sempre passando de vez em quando e vou respondendo, está bem? Vai, fiquem bem e obrigado mais uma vez.